E aí, pessoal, tudo bom? Edu Pomper aqui no canal 3Dos, hoje para mais um vídeo de review. E hoje eu vou trazer esse joguinho aqui, ó, o Tix Ride Nova York, né? Aqui no canal tem bastante vídeo da franquia Tix Ride, tem o Europa, tem o Países Nórdicos, tem o Primeira Viagem... É uma franquia que eu gosto bastante, e esse aqui é uma daquelas versões mais rapidinhas, É né? um joguinho de 15 minutos, se o pessoal já conhece, até mais rápido o jogo... Mas que deixa a mesma vibe, o mesmo feeling do jogo grandão, assim, do, tanto no, do Europa como o original. Eu gosto bastante do Europa e esse jogo aqui é super divertido, leva pra qualquer lugar, joga rapidinho. Então nesse vídeo eu vou dar uma passada geral, não vou falar as regras, mas vou mostrar pra vocês quem quer conhecer como é que funciona esse T-Shirt de Nova York. Não esquece de se inscrever e deixar o likezinho no vídeo. Vamos lá, vamos conhecer um pouquinho mais desse jogo aqui. Este episódio tem o apoio da Távola Games. Seja você também um Cavaleiro da Távola. Muito bem, começando pelos componentes, uma coisa que eu sempre gosto de mostrar é isso aqui, ó, o manual do jogo. O manual dele aparece um folderzinho daqueles turísticos, né? Então, isso aqui é o manual do jogo. Ó, e tem bastante figura ainda, tu vê que regras super simples, acho muito legal. O que mais que vem no jogo de interessante? Primeiro, vamos começar pelo principal elemento, acredito eu, que é o tabuleiro do jogo. Tabuleiro do jogo, tem a cidade de Nova York, né? Uma coisa bem interessante é que aqui nós vamos construir linhas de táxi, não é trem como nos outros to Rides, mas sim táxis em Nova York. Então tu tem os caminhos entre os locais da cidade. Alguns lugares que são pontos turísticos tem essa esse número 1 aqui, que vai valer um, uma pontuação a mais lá no final do jogo. E nós temos as cores, né? Por exemplo,. Para ligar aqui o Nate Nations até o Grammar's Park, tu tem que ter três verdes ou usar coringas também para isso. Nesses lugares onde está cinza, tu pode escolher uma cor, mas tu tem que baixar a mesma cor. Por exemplo, dois verdes, dois rosas, um rosa e um coringa, por exemplo, um azul e um coringa, dois coringas até se vocês quiserem. Então essa é a ideia de construir no um mapa. Por que que vai ter esse mapa? Porque no início do jogo a gente ganha duas dessas cartinhas aqui, ó, que são as cartinhas de objetivo essa aqui, por exemplo, ó, vale oito pontos, né? E tu tem que ligar esses dois pontos da cidade. Aí tem objetivos que valem menos, por exemplo, esse aqui ó, que sai do Central Park, né? Vai ali, ó, só quatro pontinhos ele. Então, tu vai ter que olhar no mapa, tu vai ganhar dois no início do jogo e tu vai escolher: quero ficar com os dois ou quero ficar apenas com um deles, né? Então, o que, que tu vai fazer? Tu vai tentar completar esses objetivos até o final do jogo. Um detalhe bem importante: o objetivo que tu não completa Tu perde a pontuação. Então, tu além de completar, tu tem que cuidar bem disso. Isso. Se não completar, tu vai te prejudicar bastante. Durante o jogo também, tu vai poder comprar mais objetivos. Muito bem, o que mais vem no jogo? Nós temos aqui o bloquinho de pontuação, que eu já vou falar depois da pontuação. Vem um lápisinho também, muito bacana para preencher. Essas cartas de objetivo Vem as cartas de vagão. Aí nós temos várias cores: vermelha, verde. Deixa eu botar mais perto de vocês, né? Tem várias cores. Deixa eu achar um coringa aqui para mostrar, né? Tá aqui, ó, coringa, né? Vai valer mais pontos. Também começa com duas na mão e tu vai ter o que? Tu vai ter uma pilha dessas e tu vai ter cinco abertas. Aí na tua vez tu faz sempre uma ação de três possíveis. Quais são as ações? Comprar mais objetivos. Tu compra dois e fica com pelo menos um. Se tu já completou os teus ou tu quer ter mais. Comprar Duas cartas ou, ou uma, dependendo de, de, de táxis, né? E aí é o seguinte: vai ter uma pilha delas fechadas e vai ter cinco abertas. Se tiver um, ta um coringa e tu comprar o coringa, ele só pode ser a primeira carta que tu compra, por quê? Porque se tu comprou ele aberto, tu só compra o coringa. Ou tu compra duas, compra uma, abre a próxima, compra outra. Ou tu pode comprar a fechada, duas fechadas, ou se tu quiser comprar uma aberta e depois comprar uma fechada. É, isso pode acontecer de tu acabar comprando dois coringas. Se tu comprar fechado ali, pode acontecer de vir dois coringas ou vir uma carta e um coringa. Então, segunda ação é comprar cartas dessa maneira e tu vai botar na mão. E a terceira ação possível é construir. Aí tu vai baixar da tua mão as cartas e vai colocar esses simpáticos taxinhos. São quatro cores, o jogo vai de dois a quatro. E tu vai colocar ele ali na rota que tu escolheu. Tá? E o jogo vai andando assim, regras muito simples... Até que aconteça o quê? Um dos jogadores fique com dois ou menos táxis na sua reserva e os táxis são sempre à mostra. Aí o que vai acontecer? Todo mundo, inclusive esse jogador, joga mais uma vez e acabou. E aí a gente vai para a pontuação. E aí o que acontece na pontuação? Aqui, ó. aqui tem um exemplo de pontuação. Como é que funciona? Esse primeiro carinha aqui são os táxis. O que acontece? Tu vai olhar tuas rotas lá no mapa, rota com táxi vale um, tá aqui, ó. Rota com dois táxis vale dois. Rota de três táxis vale quatro pontos. E a rota de quatro táxis vale sete pontos. Então, tu vai contar todas as tuas rotas e vai somar esses pontos aqui. Depois, tu vai revelar os objetivos e é aquilo que eu falei: objetivo completo, pontua obje positivamente. Objetivo não completo, subtrai da pontuação de objetivo. Então, por exemplo, aqui, ó. Esse meu amigo aqui fez menos 5 ali, ó. Ele não completou os objetivos, pode acontecer. É raro, mas acontece em seguido, tá? Também. E por último, aqueles pontos turísticos. Se tu tiver uma rota chegando num ponto turístico, tu ganha o ponto dele. Pelo menos uma, né? Tu pode ter mais. Então, esse ali, mais aquela pontuação dos pontos turísticos. Quem fizer mais ponto é o vencedor. Jogo, pessoal, jogo super simples. Apesar dele ser simples super rápido, ele mantém a vibe do Titch Ride, daquela coisa assim. De tu ir construindo, tem muito aquilo do bloco, principalmente quando tu tá jogando com mais pessoas, porque tem poucos caminhos às vezes, tu quer fazer o caminho mais curto e alguém vai te bloquear e aí tu vai ter que dar uma volta, tu vai tentar. Então, quando tem bastante gente no mapa, fica bem conturbado. Ele roda tri bem em dois, eu jogo bastante ele em dois, eu e a Ana aqui, nos divertimos bastante. Outra coisa que ele tem que eu acho que ele é um pouquinho diferente é o seguinte: no outro, nos outros Tick Rise, tu acumula mais cartas na mão. Nesse aqui, não, tu vai jogar mais rápido, porque exatamente por isso que eu falei das rotas. Como são poucas rotas, tu vai querer garantir. Ah, tem uma ali que é muito importante. Eu tenho que garantir passar daquele ponto turístico para aquele outro ali, daquele local para outro. Então, eu já vou baixar aqui, já vou gastar um coringa para garantir aquela, porque daí eu já vou bloquear os outros naquele caminho. Então, tu vai ter assim, ó. Tu não vai ter tanta comum de carta, tu vai crescer mais rápido, mas ao mesmo tempo, tu já tem que ter alguma coisa planejada, porque se tu baixar um e ficou sem nada e o pessoal já tá mais planejado, tu pode te dar mal. Então, assim, ó. Mantenha a vibe dos jogos originais. Tu quer uma coisa rápida para se divertir jogar ali no início da noite, no fim da noite, ou até porque a caixinha é muito pequena, né, pessoal? Dá para levar até numa mochila, quer levar numa viagem para ter um joguinho divertido? Recomendo demais aí, Treasure Nova York, que já tá no Brasil há muito tempo. Jogo família, divertido, dá para jogar com criança pequena tranquilamente. Tá aí, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Até um próximo. Aquele abraço.